Olá, turma do quarto ano, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pois é, estamos aqui para mais uma videoaula de xadrez. Isso mesmo, tem acompanhado nossas aulas pelo YouTube, tem feito, vocês têm olhado os vídeos que eu tenho mandado com dicas, né, quarto ano? Bem legal, né? Não deixem de estar assistindo. Está acessando as nossas videoaulas, tá? Vamos começar então? Vamos montar aqui nosso tabuleiro, que eu vou falar um negócio a respeito do peão, tá? Muitos de vocês já sabem, mas eu preciso reforçar, tá? Vamos lá, vamos montar? Já montamos, ok? Já estão craque em montar o tabuleiro, né, quarto ano? Isso aí. Então, o que que eu vou falar sobre o peão? Muitos de vocês já sabem, a gente já faz lá no colégio, mas eu vou estar falando de novo. O peão, na sua primeira saída, qualquer peão, tá? Qualquer um, que eu for movimentá-lo pela primeira vez, eu posso andar duas casinhas. Então, por exemplo, vou começar o jogo, quero andar com meu peão aqui. Eu vou começar com este. Eu posso andar duas casinhas. Eu posso avançar duas casinhas na primeira jogada de cada peão. Aí o adversário jogou, ele também avançou duas. Aí sou eu de novo, eu vou andar esse aqui. Eu já tinha andado. Eu posso andar mais duas? Não, aí não posso. Por quê? Já andei com ele, não foi? Eu já fiz a primeira jogada dele, ó. Então, essas duas casinhas que a gente anda é na primeira jogada de cada peão. Eu posso fazer com todos. Então, eu vou lá, vou jogar de novo, ó. Andei mais duas com esse aqui. O adversário vai lá. Vai andar mais duas com esse daqui. Então, é na primeira jogada de cada peão. Depois que ele já andou duas, aí ele só vai poder andar uma. Mas isso também não é uma regra. Não é que eu tenho que começar andando duas casinhas. Não. Posso começar andando uma também, tá bom? É só uma dica. E você pode começar com duas. Você já começa com uma vantagem. A dica, fica uma dica aí. Quando quiser iniciar o jogo com o peão, eu posso iniciar andando duas casinhas. Tá bom? Então, agora, ó. Nós vamos tirar tudo aqui do tabuleiro. A gente vai ficar só com o bispo e com a rainha, tá? Eu quero só bispo e rainha. Ok? Nós vamos fazer um jogo só com bispo e rainha. Lembrando que começamos com as peças brancas, como sempre. E a rainha, ela tem que fazer um movimento antes de capturar a outra rainha. Porque se vocês observarem, ó, ela fica descoberta, a rainha preta, tá vendo? Aí fica na vantagem, a rainha branca vem aqui e já captura. Então, não. Para começar, a rainha tem que fazer um movimento. Ok? Ou ela vai até o final, qualquer movimento. Mas ela tem que fazer um movimento antes de capturar a rainha adversária, ok? Vamos jogar? Thank you.
pecinhas pretas venceram. Então, viram? Nós jogamos só com rainha e bispo. Lembrando que a rainha tem que fazer um movimento no início, tá? É obrigatório. Ok? Vamos fazer mais um pouquinho? Montem aí que eu vou montar aqui pra gente começar de novo, tá? Nós iremos fazer agora. O que é isso? Isso mesmo, nós vamos fazer um dado. Olha, prestem atenção, ó. É um dado, é só a gente montar. Então, ó, eu vou colocar, eu vou deixar disponível para vocês aí a imagem, caso vocês queiram fazer igual o meu, ou para vocês estarem olhando e fazendo como um molde, ok? Então, eu vou colocar a imagem aí para vocês. Viram aí a figura? Se quiser fazer igual da Pro, tirar como modelo, tá? Nós vamos fazer um dado de 6 lados. Então, prestem atenção, tem que ter 6 quadradinhos, tá? Senão, não dá certo. Outra coisa, prestem atenção lá, ó, que vocês vão ver, tem alguns espacinhos aqui, ó, tá vendo? Isso aqui é super importante pra gente poder dobrar e colar. Senão, a gente vai dobrar e não vai ter onde colar o nosso dado, a gente não consegue juntar ele, tá? Então, se você for fazer, prestem atenção como tá aqui o da Pro. O que nós iremos precisar?
lápis de cor, tá? Uma cola e uma tesoura. Vamos começar colorindo? Vocês vão colorir da cor que vocês quiserem, do jeito que vocês quiserem. Tá bom? Vamos começar a colorir? Escolhe uma cor legal que você gosta e vamos começar. Olha lá, já colori um, ó. Vocês vão fazer com todos, tá? Vamos fazer mais um? Vamos lá? Mais um. Vocês vão fazer isso com todos, ok? Façam aí, que eu vou terminar o meu aqui também, tá? Então, ó, olhem lá. Já colori todos. Ficou legal, né? Agora nós vamos recortar. Então, olha só, temos que prestar muita atenção na hora de recortar. Vou recortar em cima da linha preta aqui, ok? Quando chegar aqui também, ó, presta atenção, tá? Eu não tiro essa parte fora, não. Eu vou cortar nesta linha aqui, tá bom? Então, vamos lá? Vamos deixar nosso lápis de cor do lado. Nós já utilizamos. E vamos pegar uma tesoura. Sem ponta, hein, gente? Tá bom? Vamos lá? Vamos começar a recortar, então. Prestando sempre atenção, tá? Então, ó. Já vou cortar um aqui em cima para vocês verem. Tenho que tomar cuidado com as beiradinhas, tá? A gente não consegue dobrar nosso quadrado depois. Ó, então viram o que eu tinha falado? Tá? Então, ó, esse aqui tem que permanecer, ok? Ó, eu já cortei um aqui pra vocês verem, ó. Já cortei um aqui, ó, como fica, ó. Tá vendo? Então, prestem atenção nas beiradinhas, tá? Cortar direitinho. O que vocês têm que fazer agora? Dobrar. A gente vai dobrar, ó, nas linhas. Aonde tiver linha, vocês têm que dobrar para fazer um vinco, tá? Ó, então, ó, aqui tem linha, eu dobro. Aqui também, ó. Vou passando bem o dedinho. Todas as linhas, ó. Todas.
ele poder ficar direitinho, ó. Viram? Até nessas daqui, ó. Tenho que dobrá-las, ó. Fazer um vinco, tá vendo, ó? Dobra tudo. Passa a mão, senão a gente não consegue montar nosso quadrado. Ó, viram? Aonde que eu passo cola, pro Cíntia? Nessas partes aqui, ó. Não é na figura que a gente passa cola, tá? Então, ó, aqui já dá pra vocês terem uma ideia do nosso dado, ó. Quer ver? Eu vou montar sem passar cola. Façam isso também. Monte primeiro, depois a gente vai passando cola. É mais seguro, ó. Tá vendo, ó? Já ficou pronto. Agora é só a gente passar cola naquelas partes que eu tinha falado, tá? Eu venho aqui, ó, pego minha cola, uso a cola bastão. Mas vocês podem usar a cola que vocês quiserem, tá? Eu sempre gosto de apoiar num papel, tá? A Pro sente mais segurança. Então, eu passo aqui desse ladinho. Passo deste lado. E passo deste lado. Eu já posso colar, ó. Cola bem em cima da linha, tá? Senão ele fica torto. Então, ó, bem em cima, tá? Passar neste daqui. Agora eu vou dobrar esse aqui para dentro. Em cima da linha novamente, pressiona um pouquinho para grudar bem, tá? Ó, já tá quase pronto, tá vendo? Uma caixinha. Só falta a gente fechar ela agora, ó, tá? Passar mais cola aqui, que é que ficou faltando. Passar cola aqui, ó. Agora eu vou fechar meu dado, ó. Encaixo aqui. Então, ó, está pronto o nosso dado, ó, pra gente jogar. Legal, né? Como que vai funcionar? Pegamos o nosso tabuleiro, vamos montá-lo, ok? Começa as peças brancas. Então, eu vou começar jogando. Eu jogo o dado. Saiu o bispo. Eu tenho que andar com a pecinha que sair no dado. E se não der pra mim mexer ela, eu passo minha vez. Aí é pro próximo jogador. Então, ó, vamos fazendo aqui pra vocês verem. Então, vamos montar aqui. É facinho, viu, gente? Então, eu tenho que jogar com a pecinha que sair no dado. Se eu não puder mexer ela, se ela estiver impossibilitada de mexer, eu passo a vez, ok? Mas eu tenho que mexer a peça que eu tirar no dado, no dado. Vamos lá.
aqui. Então, ó, montamos, ok? Então, quem começa, peças brancas. Então, a peça branca, quem é o jogador, joga o dado, ó. E, ó, tirei o bispo. Eu posso andar com o bispo? Não. Então, passo minha vez pro próximo. Aí, vai lá e joga. E, ó, o dele saiu o peão. Então, ele vai e mexe o peão. O meu saiu o rei. Posso mexer com o rei? Não. Passei minha vez de novo. O dele saiu a rainha. Ele pode sair com a rainha? Não. Então passou a vez. Tirei o bispo de novo. Não posso. Torre. Ele pode sair com as torres? Não. Bispo. Eita, só tira o bispo. Ele tirou cavalo. Ele pode sair com o cavalo? Sim, o cavalo pula, não é? Ó, cavalo. Ele tá em vantagem, hein? Tem que tirar uma boa agora. Torre. Não posso sair com a minha torre. Ele saiu bispo pra ele. Ele pode sair com o bispo? Não. Então, minha vez. Rainha. Posso sair com a minha rainha? Não. Rainha, meu. Rei, também não. Cavalo, ele pode sair com o cavalo, ó. Cavalo. Ih, já tá chegando perto de mim. Bispo de novo. Ih, ele saiu com o peão, ele pode, ó. Agora eu, bispo. Rainha dele? Não. Eu. Meu rei? Não. A torre dele? Pode, olha, já pode mexer com essa torre. Ai, finalmente saiu o peão pra mim, né? Vou sair com esse peão. Torre pra ele? Aí, pode voltar pra trás, né? Tudo bem. Rei pra mim? Não. Rainha pra ele. Meu. Rei. Torre. Ele pode vir com a torre pra frente. Bispo. Não. Rainha. Não. Torre. Posso mexer com a minha torre. Rainha. Torre. Pra trás. Tô. Entenderam, turma, como funciona o jogo? E assim vocês vão jogando, tá bom? Gostaram, quarto ano, de fazer nosso dado? Uma maneira diferente da gente estar jogando o nosso jogo aqui de tabuleiro, né? Ó, guarda, tá, gente? Façam e guardam, porque posso utilizar nas outras aulas, tá? Para encerrar, o que eu vou fazer agora? Vou deixar de lado aqui um pouco meu tabuleiro e vou pegar meu quebra-cabeça que eu passei na outra aula. Vocês lembram? Fizeram? Ainda não? Ai, gente, não acredito. Façam, é bem legal de fazer, ó. Coloquei o meu no envelope para não perder as pecinhas, tá bom? Vocês podem colocar no envelope, numa caixinha, tá? E vamos montar aqui nosso quebra-cabeça para encerrar a nossa aula de hoje, ok? Deixa eu virá-las aqui, ó, para ficar mais fácil de eu achar. Então vamos lá, vamos montar. Vou montar aqui e vocês montam aí também, tá?
prontinho. Já montei, conseguem ver aí? Vou trazer mais pra cá. Ai, desmontei. Ai. Pronto. Já montei o nosso quebra-cabeça. Então é isso aí, quarto ano. Nossa aula se encerra por aqui. Estejam acessando lá no YouTube nossas videoaulas, ok? Não esqueçam. Beijo!